Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais um webinário nacional do BNI Brasil. Hoje teremos o Pablo Feitosa falando sobre lições de protagonismo. Então, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Aproveita e escreve aí no bate-papo, dá o seu alô. De qual região do Brasil você está falando? Hoje temos membros aí, né, do Brasil inteiro, então aproveita aí, deixa o seu comentário, o nome da sua equipe, na verdade, o nome da sua região, na sua cidade também. E só para lembrar que estamos ao vivo também no YouTube. Então, se você acessar ali no YouTube, TV, BNI Brasil, estamos ao vivo, então vai lá, compartilha o link aí com seus amigos, amigos empresários, membros da sua equipe, porque eu tenho certeza que hoje vamos aprender muitas lições de protagonismo aí com o Pablo. Gostaria de começar também apresentando o Marcos, o nosso diretor nacional e CEO do BNI Brasil. Boa noite, Marcos. Seja muito bem-vindo também a mais esse webinário do BNI Brasil. Olá, boa noite, pessoal. É com muito prazer que eu vou apresentar o meu amigo Pablo Feitosa. Ele tem uma história fascinante de superação e protagonismo. Imaginem, nascido no Morro do Lagartixa, Complexo do Chapadão, região com menor índice de desenvolvimento humano da América Latina. Foi criado dentro da favela do Curral, ao lado do cemitério do Irajá. Tomava conta de carro, vendia salgadinho no ponto de ônibus, entregava flores, lavava túmulos no dia de finados com o seu caldeirãozinho e trabalhava como ajudante de pedreiro do seu pai, e sua mãe era faxineira. Nada disso foi suficiente para impedi-lo de buscar seus objetivos e alcançar voos maiores. Portanto, com fé e determinação, você materializa o improvável na sua vida. Ele é formado em administração de empresas com MBA em gestão de negócios pelo IBMEC, possui mais de 20 anos de carreira ocupando cargos de destaque em empresas como Casa e Vídeo, Leroy Merlin, SBT e Record TV. Hoje, Pablo Feitosa é diretor executivo de negócios da Nelson Williams Group, holding com um conglomerado de empresas nos mais variados segmentos, como, por exemplo, Nelson Williams Advogados Associados, o maior escritório do Brasil e da América Latina, Nelson Williams Soluções e Nelson Williams Negócios e Investimentos, braço de estruturação de negócios, relacionamento com fundos de investimento e investidores. Então, com prazer, e com vocês, Pablo Feitosa. Pablo, isso, tá mudo. Olha, muito boa noite, Marcos. Alô? Boa noite, Tá ouvindo? Matheus. Estou te ouvindo Agora. perfeitamente. Muito boa noite a todos. Boa noite, meu presidente. Prazer estar aqui com você, né? Quero estender também esse cumprimento para o Matheus de Carvalho, que faz um excelente trabalho. A minha vice-presidente, Mara, né? É uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial por esse casal querido. E a todos que aqui estão chegando, né, para essa live imperdível, gente. Bom, eu vou iniciar esse webinar falando um pouco sobre a minha trajetória pessoal, né, depois profissional, e aí a gente vai ter alguns insights para a gente também poder deixar aqui para vocês, ok? Bom, eu quero iniciar de cara passando um vídeo de um relato de um professor meu que me conheceu no CIEP do Acari, na Rocinha. Melhor, no CIEP do Acari, e depois ele estava dando aula na Rocinha e viemos a nos encontrar, e ele foi uma pessoa que teve um impacto muito forte na minha vida. Então, gostaria que o Matheus já soltasse de início para a gente poder depois discorrer sobre a palestra. Saudações, pessoal. Sou Marcelo Rolim, sou professor de educação física das redes públicas municipal e estadual aqui do Rio de Janeiro há mais de 25 anos. Trabalhei nas 15 maiores favelas do Rio de Janeiro: Acari, Eu que Pedreira, vejo Chapadão, televisão, né? Vila do Cruzeiro, Morro do Alemão, Cidade de Deus, e até atualmente estou há 10 anos aqui na Rocinha. Tive uma pistola apontada para minha cabeça em 2006.
Tive um fuzil apontado para minha cabeça em 2007. Tive uma submetralhadora apontada para minha cabeça em 2008. E nada disso me foi suficiente, não foi barreira para mim desistir da minha profissão. Sabe por quê? Porque em todas essas oportunidades eu me lembro de jovens como o Pablo Feitosa, que eram jovens que tinham tudo para dar, entre aspas, errado, para ser uma pessoa não uma digna, mas ser uma pessoa que não trilhasse pelo caminho do bem, pelo contrário, se tornou um grande empresário, um grande executivo que eu uso de exemplo até hoje, assim como outros jovens. Dar continuidade, então, jovens com esse que jamais pensam. Retomar, aí a gente passa o vídeo. Pode ser? Pode ser então, meu presidente? Então, pessoal... Bom, para quem não me conhece, meu nome é Pablo Feitosa, sou casado, tenho 3 filhos, né? Há 18 anos de casado. Eu nasci no Rio de Janeiro, sou carioca, não praticante, já faz bastante tempo que eu estou aqui morando em São Paulo, há mais de 10 anos, me apaixonei por essa cidade, pelo interior, atualmente estou aqui na capital, né? Mas a minha história não é essa, né? De estar de um grande escritório, né? Numa grande holding, que é o escritório Nelson Williams Advogados, aonde que foi bem passado aqui pelo Marcos, né? Que nós temos algumas empresas do grupo, como o escritório Nelson Williams Advogados, que é o maior escritório de advocacia do Brasil e da América Latina. Em que? Em número de advogados, nós temos a maior banca de advogados, mais de 1.500 advogados dentro da nossa banca. Em número de processos, nós somos hoje, temos sob nossa responsabilidade mais de 500 mil processos, e também nós somos o único escritório hoje que tem estrutura própria em todas as capitais, além de estar presente no Chile, Colômbia, Peru, Paraguai, Portugal, Índia, e atualmente fechamos também com a China. Ok? O outro braço do nosso grupo é Nelson Williams Negócios e Investimentos. Eu sou o único diretor executivo que não é advogado, então eu cuido da área também, essa área de negócios e investimentos, que é Nelson Williams Negócios e Investimentos, que é uma área de fusões e aquisições. Então, a gente trabalha com compra e venda de empresas e temos um terceiro braço também, que é Nelson Williams Soluções, o braço de crédito e cobrança para atender só banco. Só ali nós temos mais de 300 advogados, né? Bom, mas a minha realidade não foi essa, né? Eu não comecei aonde que eu estou, tudo na vida teve um início. Meu pai era pedreiro, minha mãe faxineira, filho único. Eu nasci no Morro da Lagartixa, no Complexo do Chapadão. Nessa região é o menor índice de desenvolvimento humano da América Latina. É um improvável alguém sair dali como eu saí, por exemplo, né? Depois eu fui trabalhar com meu pai e morar com os meus pais na favela do Curral, ao lado do cemitério de Irajá. E por que eu falo trabalhar? Porque desde a minha infância eu trabalhava com os meus pais, eu sempre saí com meus pais para poder ajudá-los. Mas teve uma fase da nossa vida que foi uma fase muito difícil, que nós tivemos que catar xepa no Ceasa. Então saímos de madrugada, eu, meu pai, minha mãe, uma vizinha. E por que de madrugada? Porque nós tínhamos vergonha diante da comunidade, a gente sair ali para poder catar xepa. E eu tinha a missão de entrar dentro do lixão para poder catar esses alimentos, etc. e tal, para poder trazer para casa para o nosso sustento. Na ocasião, meu pai não conseguia emprego e a gente tinha que fazer de tudo para sustentar dignamente. Mas uma coisa, uma lição que meu pai passou, né, junto com a minha mãe, foi o quê? Perseverança. Todo pedreiro ele tem que ter perseverança, faça sol, faça chuva. Você tem que acreditar, você tem que se esforçar, você tem que ter um bom planejamento para que o que você está executando, quer seja obra ou reforma, você concluir até o fim. Então, isso, eu comecei a trabalhar, faça sol, faça chuva, a gente estava ali presente com ele, né? Nesse período também, gente, aconteceu algo que me impactou muito, mas muito mesmo. Por quê? Porque a gente sabe que quem nasce dentro de uma periferia são pessoas que não têm muita oportunidade. Muitas das vezes nós somos bloqueados de oportunidade por conta do próprio CEP, né? As grandes empresas, algumas delas no Rio de Janeiro, digita o teu CPF, você é de área de risco. Então, neste caso, você sendo de área de risco, você nem tem oportunidade de ser contratado. As pessoas não chamam você para ser contratado. E aconteceram alguns episódios na minha vida que me impactaram bastante.
Eu lembro de uma reforma que eu estava fazendo com meu pai na Ilha do Governador e chegando nesse lugar, eu brincando com aqueles meninos, eu me surpreendi, porque eu nunca tinha visto um carro de controle remoto, os brinquedos que estavam ali eram de última geração, né? E eu fiquei encantado, imagina, um menino de uma comunidade, de repente vai fazer uma obra em um lugar muito bacana, bonito, etc. e tal, e ingenuamente eu fui lá brincar com aqueles jovens também, e os pais desceram, tinha, a maioria eram mães, né? Mais ou menos umas 6 mães, porque, por conta do síndico que avisou que eu estava brincando com os filhos. E essas mães reuniram, falaram com os meus pais, com meu pai na ocasião, que, olha, não dá para a gente deixar o seu filho brincando, porque a gente não quer essa má influência para eles. E eu fui proibido, naquela ocasião, de brincar com aqueles meninos. Isso me machucou bastante. Nós saímos dali, meu pai saiu bastante frustrado, né? Eu nunca vi meu pai chorando, só 2 vezes em toda a minha vida. E aquele dia foi um dos dias que eu vi ele bastante chocado com aquela situação. E nós fomos embora, mas nada disso, gente, me impactou para poder usar isso como vitimismo. Muito antes, pelo contrário, aquilo me motivava para eu poder mudar de vida, para eu poder crescer, para eu poder, de fato, ter um futuro. E, nesse caso, o que aconteceu? Né? Nós fomos para uma outra obra, e nessa obra também, nós chegamos lá, isso já foi em Madureira, eu fui pedir para uma senhora esquentar nossa marmita. Né? Para quem sabe, que trabalha em obra, você come no lugar, você leva a marmita para você comer na obra, e nós estávamos fazendo uma reforma ali grande, quem sempre esquentava a nossa marmita era uma senhora, e ela saiu naquele dia, e eu fiquei com uma incumbência de ir lá pedir uma outra vizinha, né, uma moradora, para poder esquentar minha marmita. E, nesse dia, mais uma humilhação que teve, essa senhora gritou comigo, ela falou, olha, eu falei, olha, eu estou batendo aqui na sua porta, pedi licença, eu pedi a gentileza dela esquentar a marmita, se ela poderia, com toda a educação, e aquela senhora simplesmente ela me expulsou, né? Ela falou, sai daqui, menino, seu delinquente. Né? E ali eu saí, e naquele dia eu fiquei muito frustrado, né? E eu chorei de fato. E junto com meu pai, eu falei, pai, eu quero ser alguém na vida. Não dá mais, não dá mais, eu preciso ser alguém. Eu preciso me esforçar, eu preciso me empenhar. E aonde eu enxerguei a oportunidade? Através da educação. Eu não sei, Matheus, se vai dar para a gente poder passar o vídeo, tá? Mas eu gostaria muito de passar esse vídeo. E aonde que eu consegui encontrar a oportunidade da minha vida? No CIEP do Acari, num colégio chamado Rainha Nzinga de Angola, ao lado do rio Acari. Esse local é o local onde é o menor índice de desenvolvimento humano da América Latina, onde tem o Morro da Pedreira. Vai passar aí agora esse vídeo que eu gostaria de passar para vocês. Saudações, pessoal. Sou Marcelo Rolim, sou professor de Educação Física das redes públicas municipal e estadual aqui do Rio de Janeiro há mais de 25 anos. Trabalhei nas 15 maiores favelas do Rio de Janeiro, Acari, Pedreira, Chapadão, Vila do Cruzeiro, Morro do Alemão, Cidade de Deus e atualmente estou há 10 anos aqui na Rocinha. Tive uma pistola apontada para minha cabeça em 2006. Tive um fuzil apontado para minha cabeça em 2007. Tive uma submetralhadora apontada para minha cabeça em 2008. E nada disso me foi suficiente, não foi barreira para mim desistir da minha profissão. Sabe por quê? Porque em todas essas oportunidades eu me lembro de jovens como o Pablo Feitosa, que eram jovens que tinham tudo para dar, entre aspas, errado, para ser uma pessoa não uma digna, para ser uma pessoa que não trilhasse pelo caminho do bem, pelo contrário, se tornou um grande empresário, um grande executivo que eu uso de exemplo até hoje, assim como outros jovens. Então, por jovens como esse que jamais pensam na possibilidade de abandonar a educação no Rio de Janeiro. Um grande abraço para vocês. Gente, vocês viram aí esse professor, Marcelo Rolim? A educação ela tem a capacidade de transformar o ser humano. Eu sou prova viva disso, eu acredito muito nisso. E o Marcelo Rolim, ele foi meu professor. Infelizmente, o Marcelo Rolim, nós viemos a perder ele agora no mês passado, ele faleceu, não por Covid, mas por uma outra enfermidade. Mas era um guerreiro. E ele, assim como impactou minha vida, impactou de muitos alunos. Nesse colégio, gente, o tráfico
não conseguia penetrar. O Comando Vermelho, o Terceiro Comando, o Amigo dos Amigos, não conseguiam penetrar. Por quê? Porque a educação é mais forte. A gente se amparava ali, né? Independente de comunidade, a gente estava unido em prol da educação. Naquele momento, gente, eu encarei os meus estudos como a melhor oportunidade da minha vida. E foi exatamente isso que eu fiz. Eu comecei a me dedicar, a aplicar os estudos de uma forma muito, muito sistemática. Eu comecei a estudar de madrugada, eu comecei a enxergar o seguinte: se eu não estudasse, eu não conseguiria mudar. Eu era o melhor aluno da turma, muito antes, pelo contrário, eu era mediano. Mas uma coisa era certa: como eu sempre fui mediano na minha faculdade, no meu MBA, no IBMEC, mas eu sempre fui o mais raçudo da sala. Disso eu não tinha dúvida. Se eu tivesse que passar a madrugada inteira estudando e no dia seguinte trabalhar, eu fazia isso, né? Eu era o mais comprometido, porque isso eu tinha que ter, era o mínimo. E isso faz toda a diferença até hoje na minha vida. Eu comecei a desenvolver isso daí, eu comecei a trabalhar em diversas áreas na comunidade, conforme foi falado aqui, relatado no início, vendia salgadinho, tomava conta de carro, comia dentro do cemitério, goiaba, abacate, todos esses percalços que eu estou contando para vocês entenderem a gravidade da situação que eu vivenciava. Porém, eu tive uma grande sacada. Eu quis ser MC. Graças a Deus, Deus teve misericórdia, né, gente? Senão eu ia ter ser zoado até hoje, né? E eu tive a brilhante ideia de ser chamado MC Pezinho, né? Olha que... ia estar junto com o Pezão hoje, imagina. E nesse caso, gente, quando eu comecei a cantar na comunidade, para você fazer sucesso no funk, você, lá no Rio de Janeiro, você tinha que representar algum tipo de facção, cantar algum tipo de rap proibido. E, na ocasião, eu fui cantar numa comunidade no Parque Colúmbia, e a minha avó viu eu cantando, e quando eu acabei de cantar, eu desci, acabou o baile, eu fui embora. Quando eu entrei dentro de casa, da casa dos meus tios, entraram meus primos primeiro, eu fui o último a entrar, a minha avó virou para mim e falou o seguinte: olha, esse é o único neto que vai dar para quem não presta. Esse daí vai ser a ovelha negra da família, isso aí vai ser a decepção da família, né? Quando eu ouvi aquilo, eu fiquei muito triste, aquilo impactou, entrou no meu coração, eu subi para o quarto, não respondi minha avó, não falei nada. Mas dentro de mim eu falei: nunca mais a minha avó vai falar isso de mim. Eu vou ser o melhor neto dela. Eu parei, inclusive, de cantar, graças a Deus que ela falou isso para mim. Por quê? O que que aconteceu? Duas semanas depois, os meus colegas do colégio, que cantaram, inclusive, e cantavam nessa comunidade, entrou uma outra facção e eles foram mortos. Bom, comecei a trabalhar com meu pai muito fortemente como pedreiro. Eu falei: pai, eu quero fazer uma faculdade, eu preciso fazer uma faculdade, mas para isso eu preciso trabalhar numa empresa. E a minha primeira grande oportunidade foi dentro da Casa e Vídeo. A Casa e Vídeo, para quem não conhece, é uma empresa que fatura 1,5 bi, tem mais de 3 mil colaboradores, com mais de quase 120 lojas, enfim, e quiosques estão chegando aí, vão chegar agora na pandemia, mais de 200 quiosques também, né? Bom, eu entrei nessa empresa como estoquista, no menor cargo, descarregando o caminhão. Como eu falei para vocês, nunca fui o melhor, mas eu sempre fui o mais esforçado. E eu, como descarregava caminhão, eu sempre me destaquei. Para quem pegava cimento, tijolo, terra, areia, ou descarregar panela, descarregar móveis, descarregar escada, isso, aquilo, toalha, e etc. e tal, cama, mesa e banho, para mim era fácil, né? E eu comecei a me dedicar dentro dessa empresa. E todas as minhas metas eu comecei a cumprir, né? Se precisava de uma pessoa no caixa, eu estava disponível, no crediário, vendendo celular, aonde precisasse, eu era o faz-tudo. Porque eu sabia que a minha vida precisava mudar. Para muitos, o filme Tropa de Elite é mais uma ficção, mas para mim era a minha realidade naquela ocasião. Então, eu, de fato, eu vivenciava todas as campanhas
eu me entregava, porque eu sabia que era a única oportunidade que tinha de eu crescer. E naquele momento, gente, o que aconteceu dentro dessa empresa? Eu trabalhava em Botafogo, morava em Irajá, como tem bastante gente aqui do Brasil inteiro, quem é do Rio de Janeiro ou quem conhece o Rio de Janeiro sabe agora o percurso que eu fazia. E estudava no Macari, em 99 isso. Para vocês terem uma noção, eu dormia 3 horas de sono, no máximo 4 horas de sono por dia. E eu trabalhava de segunda a sexta-feira. Eu trabalhava 3 domingos para folgar 1. E quando tinha uma campanha chamada Liquidação Maluca, aí que a gente não folgava, a gente ficava quase 2 meses sem folgar, literalmente. Bom, mas nada disso foi o suficiente para fazer com que eu desistisse. Nada disso foi o suficiente para fazer com que eu entregasse, eu esmorecesse. Bom, terminei, concluí meus estudos e eu virei para o meu pai. Eu falei, pai, eu tenho um sonho de fazer uma faculdade, né? E o meu pai virou para mim e falou o seguinte: olha, filho, eu não tenho uma condição. Tudo que eu tenho, eu já te dei, né? Que é a boa educação, são os valores, são os princípios, mas eu não tenho uma condição. E o meu pai me abraçou ali muito emocionado. Eu falei, pai, eu entendo perfeitamente que o senhor não pode, mas nós cremos em Deus, né? Vamos ter fé que Deus vai criar um caminho. Na Casa e Vídeo, gente, eu comecei a pedir indicação, comecei a ligar para as faculdades. Como eu trabalhava na Zona Sul, comecei ligando lá, a faculdade mais barata era R$ 367,00, né? A mais top custava mil e pouco, enfim, 800, e eu recebia R$ 1.185,00 na ocasião. Bom, não tinha condições de fazer. Até que um dia eu liguei, eu falei com um assistente meu, um assistente administrativo financeiro, um membro de gerência, perguntei para ele se a empresa que eu trabalhava poderia pagar. Ele ficou de ver e de me dar o retorno. O que aconteceu? Ele falou, você me liga amanhã. Quando eu cheguei em casa, dormi, no dia seguinte, eu liguei para ele, eu falei para minha mãe, falei, mãe, eu vou ligar lá para a empresa para poder ver se eles conseguem me dar uma bolsa, porque eu quero fazer uma faculdade. E o que aconteceu quando eu liguei, gente? Quem me atendeu foi o gerente geral da época, o Carlos de Carmo. E ele virou para mim e falou o seguinte, olha, o que você deseja? Eu desejo falar com o Francisco. Aí, o que você deseja? Eu falei, olha, eu desejo saber se a empresa consegue pagar uma faculdade para mim. E ele virou para mim, gente, e falou o seguinte, olha, a empresa não paga para ninguém. Não paga para mim, que sou gerente, que quero fazer um MBA, um inglês, etc. e tal, vai pagar para você, então não paga. Mas ele falou de uma forma muito inocente. Mas falou, foram palavras duras naquele momento para mim. E quando eu ouvi, né, eu desliguei, naquele momento eu me ajoelhei e eu comecei a chorar. Comecei a chorar, chorava, isso era no sábado. E a minha mãe vendo chorando ali. E eu falei, meu Deus, será que é tão difícil fazer uma faculdade? Eu quero fazer uma faculdade para eu mudar de vida, eu preciso fazer uma faculdade. E naquele período, gente, isso foi num sábado, eu fui trabalhar. Quando chegou no domingo, veio uma colega minha chamada Daniele, e ela veio com um jornal escrito assim, Faculdade de Administração, R$ 144,00, apenas 8 vagas. E ela falou, Pablo, está aqui, ó, dá para você fazer. Eu fiz a conta de quanto eu ganhava, na época eu já estava ganhando mais do que R$ 185,00, já ganhava R$ 198,00. E eu fiz eu prestei aquele concurso, não passei entre os 8, mas mesmo assim eu fui no dia da inscrição. Eu falei, moça, fui Madureira, eu falei, olha, eu preciso dessa bolsa aqui, senão eu não consigo fazer. Ela falou, olha, é impossível, você não vai conseguir. Eu falei, aonde que eu posso ir? Ela falou, você vai no MEA, né? Vai começar a atender a partir lá das 8 horas da manhã. E eu fui. No dia seguinte, eu cheguei com a minha mãe lá, ela tinha sofrido um acidente, ela estava queimada, inclusive, cheguei, era 6 horas da manhã, fui um dos primeiros a chegar na faculdade. Pois bem, fui na recepção e pedi para a pessoa virar para mim e falar o seguinte, né? Olha, eu posso dar uma palavrinha com alguém? Eu preciso falar desse caso. Falou, a pessoa que vai chegar às 11 horas. Eu cheguei para essa pessoa, passou, chegou às 11 horas, falei, olha, eu passei, mas eu não tirei entre os 8. Mas para eu poder fazer a faculdade, eu preciso ter essa bolsa aqui. Falou, impossível.
Falei, existe alguém que eu posso falar? Sim, à tarde, com o coordenador. Esperamos à tarde, não almoçamos, fomos ser atendidos quase 4 horas da tarde. E eu virei para a coordenadora, falei, olha, eu expliquei meu caso para ela, ela falou mais uma vez, olha, é impossível, você não vai conseguir. Eu falei, mas existe alguém que possa conversar, olha, só com o reitor da faculdade. Eu falei, mas eu consigo falar com ele agora, só chega à noite. Pois bem, gente, eu esperei até a noite, sem comida, sem condições nenhuma, eu e minha mãe passando muito mal, porque ela estava queimada. Bom, resumindo, eu cheguei para esse diretor, fomos ser atendidos quase meia-noite. E quando eu entrei, ele virou para mim, olha, estou sabendo do seu caso, a gente não tem como abrir uma exceção. E eu virei para ele e falei o seguinte, olha, o nome dele é André Ladeira. Eu falei, professor, deixa eu falar uma coisa para o senhor. Está aqui minha mãe, que é faxineira, meu pai é pedreiro, eu trabalho como repositor nessa empresa, na época eu já era repositor, e eu falei o seguinte, olha, a única oportunidade que eu tenho de mudar a minha vida, de conseguir dar um futuro melhor para minha família, é se eu fizer uma faculdade. E a única oportunidade que eu tenho é essa. Se for outro valor, não consigo. Está aqui meu contra-cheque. Aquele homem pegou, ele balançou a cabeça e ele falou o seguinte, né? Eu vejo que você é uma pessoa que tem muita fé. Eu falei, eu tenho sim. Né? Aí ele falou, eu sou espírita, mas eu também tenho. Ele falou o seguinte, olha, quem sou eu para impedir o teu sucesso? Pode ir para casa porque você vai ser aluno daqui. Você vai ter esse direito... Naquele momento, eu fiquei muito feliz, eu fiquei muito contente com aquela, com aquele dizer, aquele, desculpa, gente, entrou uma ligação aqui. Eu fui muito feliz com o que ele falou para mim. Ele falou para mim o seguinte, olha, quando passar 5 anos, quando você se formar, eu quero entregar o teu diploma. Pois bem, gente, quando alguém colocar algum obstáculo na tua vida, for difícil, não desista na primeira. Nem na segunda, nem na terceira. Se você tiver que ir até a última instância para você atingir seus objetivos, faça isso. Pois bem, eu consegui me formar, ele já não fazia mais parte daquela universidade, ele estava em outra unidade no centro. Quando eu me formei, eu fui lá entregar o diploma para ele. O senhor está lembrado de mim? Ele falou, não. Eu falei, eu sou aquele jovem, né? Falei meu nome, falei o nome da minha mãe, o senhor está lembrado de mim? Ele falou, agora eu estou sim. Pois bem, o senhor prometeu para mim, quando eu me formasse, entregar o meu diploma na minha mão. Está aqui meu diploma. Eu quero receber da sua mão. E ele me deu aquele diploma e ele ficou muito contente. A gente se abraçou, se emocionou. E eu falei, olha, e não para por aí. Eu já entrei no IBMEC, já estou fazendo meu MBA já. E a gente se emocionou bastante. Gente, essa é uma lição que eu gostaria de passar para vocês. Eu fico muito emocionado porque eu tenho um carinho muito especial pelo BNI. Pelas pessoas que aqui estão. Né? E quando eu falo da minha história, eu fico emocionado porque eu vivenciei isso daí. Então, eu falo do que eu vivo, né? Na pele. E, conclusão, nesse período, eu estava na Casa e Vídeo. Em 5 anos, eu tive 9 promoções. Eu saí de estoquista e fui promovido a gerente geral, passando por todos os cargos, todos os processos seletivos, disputando uma vaga, às vezes com 200, 300 pessoas, e ali eu fui promovido para assistente de loja, trainee, aonde que eu tive a oportunidade de desenvolver uma visão holística, ou seja, uma visão do todo, conhecendo todos os departamentos da empresa, subgerente e gerente geral de loja. Trabalhei 9 anos nessa empresa. Quando eu enxerguei o teto, que eu não conseguia crescer mais, porque a empresa tinha uma política, quem começou em loja não tinha possibilidade de ir para outros departamentos, aí sim eu mudei, né? Eu falei, olha, chegou a hora de eu seguir para novos desafios. E eu fui para Leroy Merlin como gerente comercial de departamento. Nessa empresa, no primeiro dia, eu fui fazer um treinamento em contagem. Chegando em contagem, um diretor lá virou para mim e falou o seguinte, olha, você está pensando que você vai crescer rápido como você cresceu na Casa e Vídeo? Aqui são 4 anos na mesma missão, ou seja, no mesmo cargo. E eu tinha acabado de chegar. Pois bem, gente, quando alguém quiser limitar o teu sonho, limitar o teu desejo,
limitar os teus objetivos, você não precisa responder nada, mas dentro de você, você vai falar assim, ele é um mentiroso. Pois bem, 4 anos ele falou, com 1 ano e 8 meses, eu estava tirando meu passaporte, sendo promovido para diretor e indo para a França. Quando eu cheguei na França, eu fui o diretor mais novo promovido da empresa, mais novo em idade na época, né, gente? 28 anos de idade. Completei 40 anos agora, rodei de pneu murcho, então. Pega leve, então, na idade aqui, né? Então, ou seja, eu fui diretor mais novo e aquele presidente hoje, que é da França, ele virou para mim e falou o seguinte: Pablo, discurso, até pouco tempo você descarregava caminhão. E aí, conclusão, o que aconteceu? Eu fiz uma apresentação para a delegação do Brasil e da França. E eu falei: olha, agradeço primeiramente ao meu Deus, que me prometeu de um dia eu estar aqui. E eu agradeço a minha esposa, Bruna, os meus filhos, Samuel, João Pedro e Mariana, e a toda a minha equipe que me apoiou a estar aqui. Gente, me deram um projeto para eu desenvolver. Esse projeto eu tinha maior orçamento da região norte do país. E o que que aconteceu? Lembra que eu falei que toda oportunidade que tinha, eu abraçava? As piores coisas que tinha para fazer, montagem de loja, que ninguém gostaria de montar loja, porque é um saco. Chega caminhões e caminhões, equipamento, loja suja, buracada, etc. e tal. Ninguém queria participar. E eu estava lá participando, né? Comitês, as pessoas não queriam participar. Eu estava lá participando. Isso me deu envergadura para quando eu assumi um projeto, que foi esse projeto na Leroy Merlin, né, que eu abracei essa causa, eu com 6 meses de empresa, esse francês virou para mim e falou: olha, você vai criar uma seção ideal, ou seja, um novo conceito no Brasil, no novo mundo construção integrado com jardinagem. E ele virou para mim: olha, você tem aqui 2,5 milhões, algo em torno disso daí, para poder fazer esse projeto, e você tem 90 a 180 dias para você desenvolver esse projeto. Eu peguei o projeto, a planta, e falei o seguinte: olha, nós vamos terminar isso daqui de 45 a 50 dias e nós vamos investir menos de R$2 milhões. Pois bem, gente, nós desenvolvemos um novo conceito com os clientes, fizemos uma pesquisa, né, aprofundada, que inclusive eu vou passar, aproveitar esse momento para passar um método para você, que deu até certo, até hoje, a Leroy Merlin ela usa aqui no Brasil, e esse método nós que desenvolvemos com alguns parceiros, inclusive na ocasião, que foi o quê? A pesquisa, você precisa saber qual é a visão do cliente, para onde o teu negócio vai, qual o hábito de consumo hoje do teu cliente. Se você souber disso, você tiver uma visão, não do negócio, mas uma visão do cliente, do hábito de consumo dele, como ele se comporta e o futuro, né? E aliado à tecnologia e inovação, você vai crescer. Pois bem, nós fizemos, né, uma pesquisa chamada Pesquisa de Satisfação do Cliente, chamada, e aí nós determinamos o seguinte: olha, 3 pilares que eu gostaria que vocês anotassem, se vocês pudessem. E se puder, aplique no teu negócio, depois você me conta o resultado. Você imagina, nós pegamos uma unidade para poder fazer esse piloto. Era a unidade que atendia o maior número de clientes no Brasil. Nesse caso, o que aconteceu? Imagina você atender 600 mil clientes, 1 milhão de clientes. Como você descobriu os embaixadores da sua marca? Nós fizemos um ranking. Nós pegamos recência. O que é recência? Os últimos 6 meses, aliado ao quê? Valor de compra e frequência. Então, nós fizemos um corte dos últimos 6 meses e fizemos um ranking ali dos 100 melhores clientes. No ranking de frequência, número de vezes que esse cliente ia na loja, e um outro ranking com valor de compra. Ou seja, e ali nós misturamos aquele ranking e pegamos o consolidado final. Pois bem, seja bem-vindo os embaixadores da tua marca. Você pode cortar com 10... com 50, 70, com 100, o número era 100 por conta do volume de clientes que nós atendíamos. Nesse caso, gente, a gente aprendeu muito, muito mesmo. O que eu desenvolvi na época? Eu tirei fotos do estacionamento, da entrada da loja, eu fiz todo o circuito de compra, até o pós-venda.
E nesses clientes eu convidei, nós tínhamos o cadastro, etc. e tal, convidamos para vir para a loja, contratamos uma produtora de vídeo e ali nós passávamos foto e perguntávamos de peito aberto o que, que essas pessoas achavam, qual era a imagem que ele tinha de preço, desde o estacionamento, do pré-venda, da troca, qual a imagem que ele tinha de preço, das ofertas, das promoções, etc. e tal. Enfim, foi um brainstorming, né? Um toró de palpite aí de ideias que foram surgindo, conclusão, e aí apresentamos a ideia dessa sessão ideal, desse novo projeto. O que, que aconteceu, gente? A gente pegou a visão do cliente, a dor que ele estava sentindo naquele momento, né? Por isso que é importante você ter, né, esses dois mundos se conversando, porque às vezes você tem um cara que tem um cliente que tem muita frequência contigo no teu negócio, ele tem experiência, ele tem vivência. Às vezes você tem um que compra, sei lá, 10 mil, 20 mil, 30 mil, 100 mil, mas ele não tem tanta experiência com você, tanta vivência. A experiência de compra com ele, de consumo, de serviço, é pouco, é baixa. Então, nesse momento, você precisa fazer esse cruzamento para você entender esses dois mundos. Então, ou seja, nós tivemos um resultado super positivo. Lembra que ele falou que era 180 dias? Lembra lá dos 2 milhões e meio? Quando eu voltei, que eu fui, vim em Campinas, ele falou: Pablo, não dá para fazer isso que você está falando. Vai em Campinas para você ver essa situação. Isso depois da pesquisa que nós fizemos. Quando eu retornei para conversar com ele no Rio de Janeiro, eu falei: pois bem, eu estava errado. Não vai ser mais 50 dias, vai ser 45 dias, 15 dias cada setor, e nós vamos gastar ali algo em torno de 1 milhão e 800, 1 milhão e 900, no máximo, né? Ele falou: você está maluco? Eu falei: não, eu estou corretíssimo. É isso mesmo, pode acreditar. Fizemos essa implantação com 45 dias, 1 milhão 950, na verdade foi 1 milhão 850, mas 100 mil a gente pegou para investir na loja, e isso me rendeu um case de sucesso e várias pessoas, o diretor delegado da Itália, da França e de outros países vieram para poder me conhecer. O Brasil inteiro foi lá para poder conhecer a sessão ideal, o novo conceito, a forma de implantação e também o porquê que nós tínhamos tido tanto êxito, né, na velocidade da implantação e na redução de custo. Isso foi o quê? Foi a gente olhar para o cliente nesse momento. Isso rendeu frutos muito positivos. Nesse período, nós estávamos no final do ano, os meus três setores bateram recorde de venda, inclusive até hoje tem recorde internacional de vendas, um departamento, um único departamento, que é o departamento de elétrica, vendeu mais de R$ 367 mil em um único dia de vendas, um único dia, né? E isso, conclusão, todos os três setores do ranking, nós tínhamos um ranking nacional, uma campanha chamada Bricolagem, que o Natal é em novembro, e a gente atingiu ali junto com o nosso time, junto com a nossa equipe. E detalhe, nosso time era o patinho feio, ninguém queria liderar aquele time. Pois bem, gente, se está feio, se o negócio não está bom, aí é que estão as oportunidades para a gente poder melhorar e evoluir. Nesse momento, né, eu fui promovido, voltei para o Brasil, assumi como diretor depois, chefe de fila regional da região norte, sul e sudeste do país, desculpa, e depois eu fui diretor-chefe de fila nacional, assumindo o Brasil inteiro, né, destinado para materiais de construção, para o mundo de construção. Então, eu liderava mais de 1000 colaboradores, né, nesse período, tinha uma equipe de 12 gerentes, né, em média era de 10 a 12 gerentes, né, comercial, logística, marketing, enfim, administrativa, etc. e tal. Bom, foi uma experiência muito grande, e depois eu fui idealizador do projeto chamado Leroy Merlin, Drive-Thru da Construção, que inclusive tem um conceito hoje no Brasil, aqui em São Paulo, chamado Obra Max, né, que é uma evolução desse projeto que eu fui idealizador, que foi implantado em Ribeirão Preto, e nesse período eu recebi um convite para poder ir para o SBT como diretor comercial, né, do SBT RP, e foi uma experiência muito rica, gente, que eu tive nesse momento. Eu aprendi muito. Eu tinha que, imagina, eu lidava com o consumidor final e agora eu estava lidando com o meu cliente, era a agência, né? E eu tinha que saber técnicas de mídia, de RP, CPP, CPM, enfim, termos que você não está entendendo, quem não é da área, imagine eu que também não era.
E eu tive que fazer todo um convencimento, desenvolver toda uma estratégia para poder sair bem-sucedido. E dali eu depois fiquei 2 anos no SBT, perdi minha virgindade, gente, fui mandado embora, tive muita dificuldade para poder me recolocar nesse período, mas foi justamente nesse período que eu tive dificuldade. Imagina, no interior eu ganhava muito bem, então os melhores cargos no interior, para eu poder me recolocar, né, a maioria das pessoas eram donos, funcionários muito antigos, então não consegui me recolocar nesse período. Não foi falta de networking, não foi falta de fazer entrevista, não foi falta de nada, mas eu não consegui. Minha vida travou por completo e nesse período surgiu uma grande oportunidade que foi intermediar a vinda da Sodimac para o Brasil. E a primeira unidade da Sodimac era para ser em Ribeirão Preto, mas a gente atrasou por conta de uma negociação. Mas intermediamos uma operação que até hoje é meu cartão postal de visita, está lá, aquele gigante chileno lá, fui eu que intermediei. E nesse período que eu intermediei essa operação, gente, eu estava quebrado, estava numa situação, numa dificuldade muito difícil. Meus carros, inclusive, estavam em busca de apreensão na época, meus 2 carros, e eu estava intermediando aquela operação. Naquele momento, gente, o que, que acontece? E isso acontece hoje. Hoje, agora, neste exato momento, hoje, dia 5, eu vi acontecendo exatamente isso. A gente está intermediando uma grande operação, né? A gente tem um grande fundo querendo comprar uma grande empresa, e aí o que, que a gente percebeu? Os intermediários ansiosos para fazer com que o negócio saísse, demonstrando total fragilidade na negociação, né? Você mostrando as suas fraquezas naquele momento. Você não pode... No momento que você estiver fazendo, quanto maior o negócio, menor tem que ser a ansiedade, né? A velocidade do negócio não pode ser porque você está endividado, porque sua conta de luz está atrasada, porque seu carro está em busca de apreensão, porque sua casa está em alienação fiduciária. Não pode. E, às vezes, você deixa de fazer grandes negócios por conta disso, porque você quer colocar a carroça na frente dos burros. Você quer acelerar o processo. E quanto maior for o negócio, você tem que ter total paciência. Nesse momento, gente, que eu estava intermediando essa operação, tinha uma consultoria Araújo Fontes, que é uma boutique de M&A, né? M&A é Merger and Acquisition, né? Que é fusões e aquisições, né? Assessorando. Mas, naquele momento, o proprietário não se sentiu confortável que eu negociasse aquela operação. E aí ele contratou essa consultoria de renome, inclusive nacional, que já fez grandes operações com Vale e outras grandes empresas. Depois vocês entrem no site, vocês vão pesquisar, vocês vão ver do que eu estou falando. Pois bem, no meio da negociação, o chileno virou e falou o seguinte: olha, se o Pablo não negociar, a gente não vai fazer esse negócio. Pois bem, gente, eu ia para a reunião durante quase 1 ano, eu fui para a reunião aqui em São Paulo, pedia carona, não tinha muitas das vezes, não tinha nada. Eu comecei, imagina, eu recebia, né, um bom salário, posso garantir isso para vocês, e, conclusão, chegou o tempo de eu ser sustentado pelo meu sogro, com R$600 por mês, né, tive que tirar meus filhos da escola, etc. e tal, e passando condomínio atrasado, passando por toda essa situação, e eu enxerguei nesse grande negócio a oportunidade da minha vida, de me ajudar a sair daquela situação, precisava sair. Né? E o que, que aconteceu? Eu comecei a intermediar. Eu vinha com a melhor roupa para fazer reunião no Otávio's Café. Eu pedi a Deus, meu Deus, ninguém pode pedir para mim para pagar um café, porque eu não tenho condição de pagar um café. Mas, naquele momento, eu representava que eu estava bem. Né? Eu não comentava nada sobre minha vida, não comentava nada que eu tinha sido demitido, eu não comentava nada sobre a minha situação. Por dentro, eu estava sangrando. Pois bem, põe aquela roupa bonita, a mulherada, aquela maquiagem maravilhosa, né? Os homens, aquele blazer, pode colocar, vai para cima, está sangrando, tapa o buraco, estufa o peito e vai para cima. Mas não fala do teu problema, não fala da tua dificuldade, não fala da tua situação. Minha empresa está passando dificuldade, eu preciso fechar isso daí, que eu preciso, estou com salário de funcionário atrasado. Não faça, não use esses argumentos. Você está se auto-sabotando. Todos nós estamos passando por uma grande crise nesse momento. E essa crise, nesse momento, está todo mundo endividado, com problema. A maioria das empresas,
né? Todo mundo é força de expressão, claro, né? A gente está aqui com nível empresarial, então vocês entendem do que eu estou falando. Mas a maioria, se você está com problema, a maioria das empresas também estão. As grandes empresas, as Big Four do Brasil, também estão com problema, né? Salvo agronegócio, alguns setores especiais, etc. e tal, mas a grande maioria. Então, fique tranquilo, respire esse momento e vá para cima. Vá para cima dos contratos, não pare diante dos problemas. Se for possível, nem assiste mais televisão, não leia notícia ruim, se afasta de pessoas negativas e vai para cima. E foi nesse momento que eu fui, gente. Fui avançando, avançando, avançando na negociação. E na última negociação, no último mês, imagina, né? Quebrado, né? Pobre, pobre, de maré, maré, maré de si. E no último dia, que era para estar o proprietário, ele virou para mim e falou o seguinte: olha, você que vai estar negociando agora. Eu falei: meu Deus do céu. Eu falei: não, o senhor que tem que estar lá, está todo mundo te esperando. Ele falou: não, eu estou muito bem representado por você. Pois bem, eu quero 0,6 do valor da venda. Eu não quero vender, eu quero alugar, e eu quero alugar 0,6. Já era um valor para os padrões do interior, um valor de aluguel absurdo, muito absurdo, né? E um valor de vendas também. Conclusão, gente, no último dia, eu fui lá negociar e nessa madrugada eu não dormi. Não dormi. Minha esposa foi dormir. Eu olhava para o céu assim, eu falava: meu Deus, eu estou diante de uma oportunidade que pode me ajudar a sair dessa situação, né? Desempregar nessa situação que eu estou falando para vocês. Estou abrindo meu coração aqui para vocês, né? E eu lembro que saiu uma notícia de um empresário que ele ficou desempregado e tal, estava em crise, se matou, e matou os filhos também. E, né? E nesse momento vem muitos pensamentos negativos, mas a gente tem que combater isso daí. Quem está passando por isso, eu jamais pensei em desistir da minha vida. A minha esposa virou para mim e falou o seguinte: olha, amor, não dá mais, eu vou ter que morar com os meus pais. Eu falei: imagina. Ela falou: daqui a pouco nós vamos ser despejados. Eu falei: não vamos desistir, não vamos retroceder, não vamos. E naquele dia, no último dia, eu estava de joelhos e eu pedindo a Deus, eu falei: meu Deus, o que, que eu faço agora? Me veio um número na cabeça. 0,8. O empresário havia pedido 0,6. E eu estava com o número 0,8. Quando cheguei naquela reunião no dia seguinte, fui para a reunião, estava o CEO, não era o presidente da empresa, da Sodimac, era o CEO, que é o presidente da Sodimac e da Adcico, o diretor de expansão, o diretor de obras e um diretor lá de não sei mais que área. E cheguei lá, eu sozinho, baixinho, barrigudo, sem pescoço, mas cheiroso, arrumado e com fé. E fomos juntos para fazer essa reunião. Cheguei lá, ele falou: cadê o diretor de expansão? Cadê o proprietário? Primeiro eu subi, coloquei dentro da sala, etc. e tal. Ele virou para mim e falou o seguinte, né? O proprietário vai vir agora? Eu falei: não, não vai vir. Como assim? Não vai vir? Você está maluco? Você faz eu tirar o CEO de São Paulo, ele pegar o jato, vir aqui conversar com um proprietário para negociar no último dia da venda e não vem? Você ficou louco? Eu falei: não, não fiquei louco. Eu que estou representando o proprietário. Você tem decisão de compra? Ou melhor, de venda? Eu falei: não, não vamos vender. É alugado. Ele piorou, então. Eu falei: piorou, não. Você está diante da melhor oportunidade da sua vida. Como assim? Eu falei: é o estudo que você tem de expansão, fui eu que fiz. Porque eu conheço esse mercado. Talvez você não me conheça, mas eu fui diretor da Leroy Merlin. Eu conheço que aqui você vai ter os melhores profissionais da construção, o teu custo por mil, né? O teu custo de aquisição, a tua logística, a tua distribuição vai ser muito melhor. Eu comecei a dar dados, números, argumentos para ele e defendendo a minha tese. E aí, naquele momento, aquele presidente virou para mim, né? Aquele diretor virou para mim: você sabe quem, diante de quem você está? Eu falei: sei. Estou diante do Dimitris, é o presidente, é o CEO do grupo, inclusive é grande amigo, né, do Carlos de Carvalho, lembra desse nome? Hoje ele é o diretor-geral lá da Casa e Vídeo. Aí ele falou para mim, falou: poxa, você conhece o cara? Conheço. Falei: inclusive eu conheci o senhor foi na minha loja lá, em 2006, no Rio de Janeiro. Aí naquele momento ele acalmou o diretor de expansão e falou assim: não, agora já nós estamos em casa. Ele falou: Pablo, para nós fecharmos,
qual é o número? Eu virei para ele e falei o seguinte, 0,8. Quando eu falei esse número, o diretor de expansão pulava da cadeira, ele falou, você está maluco? Eu fui diretor do Carrefour, do Extra, eu conheço essa região, né? E ninguém tem esse aluguel aqui. Eu falei, pois bem, você está diante da melhor oportunidade, é 0,8. E aquele CEO virou para mim, falou o seguinte, 0,8 ele fecha? Eu falei, vou ver, mas grande chance de fechar. Então tá bom, então, tá fechado. Assinou ali a carta de intenção. Pois bem, gente, naquele momento eu falei, meu Deus do céu, eu só faltei pular da cadeira e tal, mas eu me contive naquele momento. Imagine a minha situação, gente. Imagine a situação, não tinha nada, né? Meus filhos, né, saíram do colégio, meus dois carros em busca e apreensão, minha casa, né, é naquela situação, e a gente pagando parcelado, acho que a casa é nossa, não é, é do banco, atrasa só para você ver o que vai acontecer, alienação fiduciária na veia. E aí, conclusão, imagine você ter o equilíbrio emocional para negociar naquele momento, né? E eu acredito que muitos estão passando por isso. E nesse momento é o momento de maior equilíbrio que você tem que ter. Você tem que tirar a força lá de dentro. Por isso que você não pode ter uma visão materialista. Porque o material ele tem início e fim. Tudo na vida material tem início e fim. O novo hoje vai ficar velho amanhã. Quem nasceu vai morrer. Por isso que a fé nesse momento, independente de religião, faz a diferença. E durante todo esse percurso que nós estávamos passando por isso, eu peguei a minha esposa e meus filhos, antes de assinar o contrato, nós saímos da igreja, sentávamos em frente ali, uma loja de esfirra que tem lá, eu esqueci até o nome, acho que é Bibi Esfirra, enfim. E eu virava para os meus filhos e falava o seguinte, olha, vocês estão vendo aqui, eu estou falando para vocês agora. Isso era meado de março, abril, maio, né? Porque todo mês eu sentava ali em frente e falava, olha, eu estou falando para vocês agora, agora. Antes de assinar o contrato. Não temos nada assinado. O contrato foi ser assinado em março, né, do ano seguinte, de 2015. Isso foi em 2014. Resumindo, gente, quando eu falei para os meus filhos, e a última reunião de fechamento aconteceu em outubro, eu virei para os meus filhos e falei o seguinte, olha, eu vejo aqui, ó, azul, branco e aqui amarelo. Vai ter a obra assim, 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 assado. E eu comecei a envolver meus filhos e a minha esposa naquela visão. Você, muitas das vezes, precisa envolver os seus. Às vezes, você não está vendo. As pessoas não estão vendo o que você está vendo. Mas se você tem uma visão, é sinal que aquilo vai acontecer. Acredite. Vá fundo. Mas, Pablo, não está dando certo. Você acredita? Você tem real certeza, convicção, fé que isso vai acontecer? Vai fundo. E o que, que aconteceu, gente? Hoje está lá em Ribeirão Preto, a Sodimac, azul, branco e amarelo. Pode ir lá do jeito que eu estou falando aqui para vocês. E eu ainda contribuí no desenho da planta, etc. e tal. Foi um projeto muito bacana. Nesse momento, depois eu passei pela Record TV e atualmente eu estou aqui no Nelson Williams Group, nessa holding aqui, como diretor executivo de novos negócios, liderando grandes projetos, intermediando grandes operações, né? Que durante esse período, inclusive é o seguinte, né? Eu tive um erro na ocasião. Gente, e é o que mais está acontecendo neste momento? Só essa semana eu peguei dois casos de empresários que me ligaram pedindo ajuda. Falou, você sabe que eu não sou advogado, vou te indicar um sócio nosso, não é minha área. De pessoas que acreditaram em amigos, padrinho de casamento, em tio, primo, isso, e não fizeram contrato. Eu errei também de não ter feito um contrato. Né? Foi aí que eu comecei a pensar o seguinte, eu preciso de um grande escritório para poder fazer os meus negócios. Quando eu fechei esse negócio, não tinha um contrato, então você acaba recebendo da forma que quer, como que quer, e isso te gera um transtorno muito grande. Então, primeira coisa, vai iniciar um negócio, cadê o contrato?
Cadê um NDA, um acordo de confidencialidade, se for preciso? E, gente, acordo de confidencialidade é para ser seguido, né? Quem não tem ética, quem não sabe guardar segredo, quem fala demais, não consegue operar em grandes negócios, não consegue trafegar em grandes operações, né? E aí, quando eu falo grande, é grande dentro da tua realidade, ok? Então, é muito importante isso. Uma outra coisa também, né, que é muito importante, você ter um contrato, você precisa estabelecer um contrato com a pessoa. E nesse momento que eu fechei o negócio, eu comecei a ser referência. Então, grandes empresas como Multiplan, Eurofarma, Grupo Encalço, outros grandes grupos começaram a me procurar para eu poder intermediar operações. Eu falei, bom, eu preciso de um escritório para poder me ajudar a fazer a intermediação, porque eu não sou advogado, eu não tenho vocação para ser, imagina, aqueles livros desse tamanho, eu corro, né? Então, resumindo, né? Conclusão, eu conheci o escritório em 2015 e mantive relacionamento com o escritório desde então. E no final do ano, agora de 2018, eu recebi um convite. Eles viram como eu estava saindo bem. Falou, poxa, esse baixinho aí, barrigudo, sem pescoço, consegue atender esses clientes, fazer essas operações. E operações, gente, que ninguém sonha aqui. Ninguém sonhava que eu estava intermediando, que eu tinha contrato, que eu tenho, inclusive, contatos com esses grupos, né? E até hoje eu não falo, porque eu aprendi uma coisa. Tem coisas que são regra de ouro, põe isso na tua cabeça. Tem negócio que tem que estar entre você, entre Deus, você e, no máximo, os seus, se forem de confiança. Se não tiver um problema de ter uma língua maior do que a boca. Ok? Então, esse é um detalhe muito importante. E eu desenvolvi um projeto para a área de M&A. Na ocasião, apresentei em setembro, outubro. Quando chegou novembro, formalizaram para eu poder assumir essa diretoria executiva no interior. 3 meses depois, eu fui convidado para poder vir e assumir aqui na matriz, aonde que eu estou, inclusive, morando desde janeiro de 2019. Agradeci muito a empresa, a Record TV foi uma mãe para mim, tenho muitos amigos até hoje. E detalhe, gente, saia de cabeça erguida. Não venda nada para o seu cliente que você não possa entregar. Nada, jamais em tempo algum, porque o mundo dá volta. Hoje você não consegue oferecer esse produto que você tem na mão. Mas se você tiver credibilidade, se você tiver, né, um conceito com esse cliente, quando você tiver um outro produto, um outro serviço, uma outra solução, você vai poder voltar nele e ele vai fazer negócio contigo. Hoje eu tenho vários clientes comigo que antes eu não conseguia falar de contrato de TV. Mas eu ia lá todas as vezes que eu podia tomar um café, né? Ter relacionamento, o networking, por isso que eu sou apaixonado pelo BNI. Quando o BNI chegou em São Carlos, a primeira coisa que eu fiz foi querer fazer uma parceria com o BNI de São Carlos, né? Através da Mara e das pessoas que estiveram ali, né? Nós fizemos uma entrevista para poder falar do BNI, etc. e tal, porque eu sou apaixonado por business através do networking. Então, nós estamos numa plataforma fantástica de negócio, fantástica. Então, eu acredito muito nisso. O networking é o que vai movimentar este século. Não será a tecnologia, obviamente a tecnologia ela vai fazer diferença, etc. e tal, mas os business irão acontecer através do networking. E você que está aí, muitas das vezes sem saber o que fazer, aprende uma coisa. Eu já estou quase concluindo, mas aprenda essa dica, mais uma dica que eu vou dar para vocês. Pablo, como é que você sai de estoquista de uma loja de departamento que vendia UD, utilidade doméstica, casamento e banho, áudio e vídeo, eletro, etc. e tal, vai para um home center de materiais de construção, que é totalmente diferente, depois você vai para uma TV, né, para assumir uma área totalmente diferente, depois você intermedia uma operação e você vai para um outro, né, outra TV totalmente diferente, e hoje você está numa holding de um grupo, né,
que tem como espinha dorsal o maior escritório da América Latina. E trabalha na divisão, né, num braço, uma empresa chamada Nelson Wyllys Negócios Investidores. Como assim? Como é que é isso? Me explica. Dá para ser amador? Não, não dá para ser amador. Porque amador não ganha dinheiro. Eu, na comunidade, eu vi muitos jogadores de futebol, né? Vocês perceberam pelo meu estilo atlético, joguei muita bola, sei fazer uma embaixadinha. Eu era ruim de tudo, gente, pelo amor de Deus. Né? Eu falava, meu Deus do céu, nem pescoço eu poderia, três dedinhos só, já estava satisfeito. Resumindo, né? E nesse caso, o que, que acontece? Quem é amador não ganha dinheiro. Quem ganha dinheiro é profissional. E a gente precisa realmente se profissionalizar nesse sentido. Mas o que, que fez eu permear sobre este eixo, sobre essas empresas? Vamos lá. Quando você inicia, você grava isso daí, IOCD. Ok? Esses quatro pilares, IOCD. Você vai entender agora. O I é de integra, de inicia. Quando você iniciar um novo negócio, e a propósito, às vezes você está investindo num negócio que não tem mais futuro. Eu, em 2012, eu discutia com os meus colegas, com alguns clientes, se tiver gente de Ribeirão aí, foi meu anunciante, vai saber disso. Falei, olha, TV, se não se reinventar, a gente vai passar por dificuldade. Em 2015, eu já falava o seguinte, 2015, 5 anos atrás, falei, olha, a TV, se não mudar agora, ela quebra em 2020. Todas as TVs estão tecnicamente... Paulo, você está cobrindo, cuspindo o prato de comer? Não, muito antes, pelo contrário. Eu adoro o segmento de televisão, mas a TV, ela cometeu um erro, ela ignorou o hábito de consumo da nossa geração e da geração dos milênios, da vida, dos Z, da vida, etc. E tal. Então, ignorar a tecnologia é um ato falho e gravíssimo. É um fator crítico de sucesso. É um FSC, fator crítico de sucesso. Então, quando você iniciar, voltando aqui do I de iniciar um negócio, né, que você vai fazer? Você vai acelerar esse teu processo de conhecimento. Tá pensando que quando eu cheguei no SBT, alguém parou para me explicar, né, que... O que era GRP, CPP, custo por mil, custo por ponto, etc. e tal? Muito antes, pelo contrário. Eu perguntei o seguinte, e o treinamento era daqui a 3 meses. Eu falei, daqui a 3 meses eu estou desempregado. E você acha que alguém de braços abertos vai te receber? Ela falou, não, vem cá que eu vou te ensinar. Imagina, muito antes, pelo contrário. Né? O que aconteceu? Eu descobri o melhor site para aprender. Era o site da Globo, inclusive, da Vênus Platinada, né? Eu chamo, é apelidada de Vênus Platinada para a gente não falar, fazer propaganda aqui. Resumindo, aprendi ali as técnicas. Comecei a aplicar. Eu comecei a desenvolver. Quando você estiver no ID Integra, você vai fazer o quê? Você vai fazer uma análise muito forte do teu mercado, conhecer visceralmente o teu mercado. Depois você vai traçar um planejamento. Eu quero ser o quê nesse mercado? Qual o meu posicionamento ou reposicionamento? Se você já está. E aí, sim, você avançar nesse sentido. Depois você vai implementar o que você planejou. O que, que você planejou? O que, que é bom para o seu mercado? E aí, gente, está vendo a primeira etapa de análise? É você sentir o mercado. Você olhar o que está acontecendo no mundo. Existem os códigos que estão acontecendo. Você precisa decodificar isso daí. Você precisa conhecer. E aí, depois o que você vai fazer? Implementação, você vai controlar. Eu comecei a acelerar esse processo. Toda empresa que eu entro, eu acelero o meu desenvolvimento máximo. Eu absorvo tudo de informação. Eu fico 6 meses imerso, de 6 a 12 meses, vivenciando visceralmente o mercado. Eu chego 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, saio 10 horas da noite. Visceralmente, eu vivencio aquilo ali, eu vou conhecer profundamente. Depois que eu conheci, o que, que vai acontecer? Você ocupa, O de ocupa.
Você está ocupando, muitos chamam de PDCA, planejar, dirigir, controlar e agir, que foi falado aqui, muito bem colocado. Mas o IOCD, preste atenção, quando alguém entra novo na tua empresa, ou você vai assumir um novo cargo, por mais que você tenha sido diretor em outra empresa, você está vindo para outro segmento, você é I, você integra, você é inicia, porque você está conhecendo a cultura. Você está abrindo um negócio novo, você está conhecendo a cultura. Imagina, hoje, né, quando eu faço reuniões, etc. e tal, são totalmente diferentes, são clientes diferentes, são perfis diferentes. Imagina, eu vou falar com o mercado financeiro, com fundo de investimento, eu vou lá no Pátio Malzone, no melhor prédio da Faria Lima, etc., um dos melhores, aquele prédio lindo lá do Google, etc. e tal. Imagina, qual é a linguagem daquele público? Eu preciso conhecer aquilo ali. Porque eu não posso, imagina, eu estou representando um grande grupo. Eu não posso passar vergonha. Então, o integra é importante. Mas você ainda está integrando, você está conhecendo. Mas você precisa de resultado. Por isso que você precisa dessas ferramentas. Depois de um período, mais ou menos um ano, você vai estar ocupando, né? É aquele momento que você entende, mas você ainda não controla aquela situação. Você ainda está absorvendo o conhecimento. Você está entendendo o que está acontecendo. Depois de mais um tempo, que em média dura de 6 meses a um ano, você vai estar o quê? Controlando. E aí você vai ter a tomada de decisão, vai ser muito mais assertiva, tende a ser muito mais assertiva. Você vai passar a controlar mais as variáveis externas e internas do teu negócio. E, por fim, o D de domina. É aquele momento que você é o cara, você é a mulher do setor, né? Você está dominando aquela situação. Agora, detalhe, durante esse percurso, é muito importante, nessa subida do Everest, você ter alguns elementos. Humildade, resiliência, né? E você, sobretudo, ter fraternidade. Chegou lá em cima, quando você descer, agradece quem te apoiou, quem te ajudou, agradece aquela pessoa que foi teu parceiro naquele momento, ou aquelas pessoas que não te compreenderam. E, às vezes, gente, a última dica, você está numa cidade ou você está numa região que não te dá valor. Hoje, muitas pessoas se surpreendem comigo. Quando vê a reunião, quando vê o nível de negócio, de operações que a gente vê, sabe por quê? Ela surpreende porque ela subestimou. Em nenhum momento sentou para conversar, para falar. E muitas das vezes você está num lugar que você não é valorizado. Então você precisa alçar voos ainda maiores. E aí se faz necessário, inclusive, mudar de região ou cidade. Sim, essa é uma possibilidade que você precisa pensar. Gente, chegamos ao final aqui. Estourei 8 minutinhos, mas eu quero agradecer a todos vocês pela paciência nesse momento. Que se deixar aqui, eu vou que vou, né? Desculpa o início da palestra, eu estava muito emocionado, porque hoje foi um dia de bastante reflexão, eu pensei muito no Marcelo, enfim, esse professor querido, né? Uma pessoa que ajudou muito aí, todos os outros, eu agradeço bastante. Meu presidente, a palavra é com você. Muito legal, Pablo. Realmente te conheci um pouco mais aí, já te admiro ainda mais, e até faço um comentário, né? Eu achei interessante aquela tua história daquele fechamento, né? Daquele grande negócio, quando você falou que o gatilho, de certa forma, que deflagrou foi justamente aquela conexão que você conseguiu fazer lá com o CEO, que ele tinha te visitado, você conhecia uma pessoa em comum. Quer dizer, você é um networker natural, né? Assim, já é um cara. E isso é o que a gente ensina no BNI, né? E você já fez isso naturalmente, que é isso que faz o vínculo, né? Cria o vínculo. Depois que criou o vínculo, o cara relaxou e já estava muito mais aberto para fechar, né? E isso é fundamental. Parabéns. Você, né, já aplica isso naturalmente. Olha, eu Marcos, sem fazer média... É, inclusive, você sabe que eu participo de outros grupos grandes, G100, BNI, e, enfim, outros grupos. Mas todos eles, eu falo o seguinte, quando eu falo do BNI,
alguns, né, quer torcer a cara. Eu falei, olha, você não sabe o que é BNI. Você sabe a metodologia? Você conhece? Não? Então, a gente para por aqui. No dia que você conhecer e você vivenciar o que é o BNI, a gente volta para conversar. Aí a pessoa se interessa em querer saber. Aí eu falo para ela, existe uma metodologia de dar resultado. É o ganha-ganha. Ali é um time. E, de fato, as pessoas, um torce pelo outro. É muito bacana, gente, você fazer parte de uma família internacional, não é nacional. É internacional, isso é do caramba, desculpa a expressão. Mas é sensacional a metodologia, né? Eu falo do BNI, inclusive, aqui para os advogados, nosso grupo. Falei, gente, vocês estão no BNI? Né? Vocês conhecem o BNI, etc. e tal? A gente precisa estar presente, né, para conhecer isso daí, para conhecer a metodologia, conhecer as pessoas. Isso é muito legal, fazer negócio através do relacionamento. E eu vou pedir a todos que estão aqui, gente, toda terça e quinta eu faço uma live com alguém que é referência no mercado. No meu Instagram, segue aí, arroba Pablo Feitosa, né? Feiosa não, gente. Né? Alivia. É Feitosa com essa, arroba Pablo Feitosa. Segue aí no Instagram, dúvida, no direct. Né? Eu pego geralmente o quê? Diretor de uma empresa, presidente de uma empresa, né? Diretor de um, fundador de um canal, né? Por exemplo, essa semana a gente vai estar com um grande comunicador da Jovem Pan e etc. e tal, aqui de São Paulo. Então, eu pego sempre uma referência ali à noite que eu faço, e é muito aprendizado, muito legal para a gente poder fazer isso daí, gente. Inclusive, tem uma amiga, Andréia, né, da FFA, ela é BNI na veia, assim, ela adora, enfim, né? Meu Deus do céu, inclusive ela é top of mind aí, nas indicações e tudo mais, enfim, querido. O sobrenome dela é chique, gente. É, como é que é? Eu esqueci o sobrenome dela, mas é da FFA. Se tiver, ela digita aí, que eu leio e falo. Mas é isso, gente. Muito obrigado, tá? E se tiver alguma dúvida, por favor, pode falar aí que a gente, se meu presidente permitir ainda. Então, Pablo, a gente sempre, né, nossos palestrantes, a gente sempre fala o seguinte, né, como é que a gente pode te ajudar? Né? Então, agora você já falou, né? Na verdade, através do teu Instagram, está participando aí das tuas, indicando, né, mostrando esse teu canal para outros, né? Perfeito. Exato, gente. Hoje eu tenho, assim, mais de 13 mil seguidores no LinkedIn. No meu Instagram, eu trabalho bastante as minhas redes sociais, e eu digo para vocês também, quem é advogado, trabalhe seu conteúdo, não é proibido trabalhar conteúdo, propaganda jamais em tempo algum, existe a regra da OAB, eu não sou especialista, não sou advogado, também não quero ser, porque eu não tenho perfil, não tenho a competência que vocês têm, mas tem áreas que você pode trabalhar sim, estou dando exemplo aqui do advogado, aí você trabalhar, né, o teu network mesmo, né, o teu marketing, trabalhar conteúdo, aparecer mais, né, e eu vejo que as pessoas são tímidas porque ficam preocupadas com o que os outros vão falar, pelo amor de Deus, vai pagar sua conta? Não vai, né, eu tinha esse bloqueio também mental, o que as pessoas vão achar, o que vão falar, o que é isso, o que é aquilo, bom, por exemplo, a gente está crescendo bastante e eu sugiro você seguir esse caminho aí, e parabéns pela iniciativa, meu presidente. Legal. Cara, as portas estão abertas, eu vou visitá-lo aí em breve e agradeço o teu tempo aí para compartilhar a tua história. Muito obrigado. Muito obrigado, meu presidente, obrigado, meu diretor Matheus, obrigado a todos que estão aqui presentes, né, que dispuseram aí dessa uma horinha para a gente estar junto aí adquirindo e absorvendo conhecimento. Bom, sucesso a todos, vindo a São Paulo, venham tomar um café aqui comigo, terei um imenso prazer em recebê-los aqui. Um beijo no coração de todos vocês, gente. Tchau, tchau. Maravilha, Pablo. Obrigado, Pablo. Obrigado, Marcos. Obrigado a todos os nossos membros, amigos, empresários aí do Brasil e afora que nos acompanharam. Né? Que tenham todos aí uma excelente noite, um ótimo resto de semana e até a próxima, pessoal. Um abraço a todos. Obrigado, gente.